Legião de Águia. Pra voar mais alto, olha só com quem eu estou aqui, o diretor americano Stefan Dittmann. Acabei de fazer aqui um workshop com ele, com a técnica Meisner. Olha, gente, demais. Você que é ator, ó, conhece esse grande ator. Faça, procure saber mais sobre o curso dele. Tudo bem? Tudo bem? Tudo bem. Aprendendo português aqui, hein? Obrigado. Nice to meet you. Nice to meet you. Thank you. Obrigado. Obrigada. Valeu. Visão de águia para voar mais alto. Beijo.